Compra a China! Uma pergunta filosófica. E se o mercado não for, não foi perfeito, entre aspas, ao impor as quedas no ápice da pandemia, não seriam estes preços atuais os mais corretos ou os mais próximos a isso? Ah, essa é uma ótima pergunta! Essa é uma ótima pergunta, porque assim, ó, se você supõe que o mercado não sabia o que estava fazendo durante a pandemia, e por isso os preços não caíram o suficiente. O que me levaria a acreditar, a acreditar que agora, nesse momento, ele sabe o que ele está fazendo? Esse é esse o ponto. Tudo que esse, teu, tudo que esse exercício serve é para mostrar que, se eles não sabiam o que eles estavam fazendo lá, lá atrás, eu não tenho qualquer incentivo para acreditar que eles saibam o que eles estão fazendo agora, certo? Simples assim. A partir do momento que eu faço esse exercício, supondo que eles estavam errados antes, a única coisa que me leva a crer é que eu não deveria ouvi-los agora, porque eles estavam errados antes. Certo? Então, eu já, estou partindo do pressuposto que eu já sei de uma besteira que eles fizeram. Então não tem porque eu agora, a partir do pressuposto que eles sabem o que eles estão fazendo, certo? Então, sim, o exercício é super positivo, acho que é válido. E se eles erraram antes? Se eles erraram antes, agora eu tenho menos motivo ainda para acreditar que eles estão certos, porque eles já erraram uma violenta erraram para menos, mas erraram uma violenta, certo? E outro ponto é esse: o que, que a gente tem de indicativo antes de que eles estavam errados é... para para cima, né? Em que eles deveriam ter deixado cair mais? Eu tenho de indicativo que assim que passou o pânico, o negócio estourou para cima. Então, assim, se o erro tivesse sido para baixo, o negócio teria continuado derretendo e não retomado violentamente a operação, certo? É, outro ponto bom de, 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 de compreender o porquê que o fato. qual é o descasamento da realidade naquele período e agora. Naquele período você tinha operações que de fato estavam sofrendo. Hoje você tem as mesmas operações, com uma precificação menor, e o preço e a operacional financeira consideravelmente melhor. Como que faz a lógica disso? Lá a precificação estava melhor do que agora. A operação estava bem pior do que agora. Qual o sentido? Certo? Eu tenho ativo voltando, igual a TMI, por exemplo, voltando ao pré-pandemia com ganho. E o preço está detonado versus o que estava no pré-pandemia. Qual o sentido? Eu tenho Burger King voltando a ter resultados equiparados próximos ao pré-pandemia. E o preço está abaixo do que estava na pandemia, quando todas as lojas estavam fechadas. Qual o sentido? Então, assim, tem uma quantidade considerável de indicativos que mostra. Primeiro, se eu supuser que eles estavam errados lá atrás, agora só me faz acreditar que eu não deveria prestar atenção no que eles estão falando. Ou, se eu quiser avaliar o porquê que eu acho que eles não estavam errados lá atrás, tem aí uma quantidade considerável de exemplos para dar do porquê que não faz nenhum sentido. Certo? a avaliação está sendo feita com dois pesos das medidas na base do pânico não faz qualquer sentido outro ponto é esse você vê derretimento de operações que estão mal com cooperação financeira que tão bem com cooperação financeira que tão brilhantemente muito bem tudo caindo tudo derretendo tem uma ou outra operação que você sabe o resto não importa o nível da operação derretendo então assim claramente não está sendo levado em consideração Operação, operação, está sendo levado em consideração o pânico generalizado que que que, que assombra todo mundo. Certo? É esse, esse, é, é isso que eu diria, tá?